As técnicas pedagógicas de Frenet, matéria para concurso público, ano 2023, no estado de São Paulo. E de Jardias de Vasconcelos, Frenet desenvolveu a sua prática pedagógica, levando em consideração o habitat do aluno, o meio social e político. Portanto, a pedagogia de Frenet desconsidera a realidade social complexa. Uma educação descontextualizada, considerando apenas o processo formal pedagógico. Com efeito, a denominada pedagogia tradicional, desta forma, defensor da pedagogia nova e dialética. Assim sendo, suas práticas pedagógicas tinham como objetivo aproximar a escola da vida real dos alunos, respeitando o grau cognitivo dos mesmos. Desta forma, também o mundo linguístico jamais discutia temas desvinculados da vida comunitária. Portanto, Frenet saía com os alunos passeando pelas proximidades, fazendo diversas observações empíricas, considerando sempre os aspectos gerais da natureza, da vida social, econômica e cultural, construindo a partir da realidade a educação formal. Os debates eram registrados em livros elaborados através dos alunos. A retratação da própria vida real a partir do mundo praxeológico. Assim sendo, as observações dos fatos relevantes eram desenvolvidos, os conceitos, como também a formulação dos conteúdos. Deste modo, era organizada a cognição no desenvolvimento das habilidades por meio da observação e análise crítica dos conteúdos escritos. O aluno, o próprio sujeito da construção cognitiva, o professor
um importante colaborador na ajuda da elaboração do pensamento. Frenet é considerado um pedagogo da pedagogia construtivista. Portanto, as ideias eram registradas no cérebro, codificando a memória cognitiva, desenvolvendo as argumentações e habilidades na construção das expressões, na elaboração das proposições, na formulação da escrita. Em síntese, tal procedimento foi o desenvolvimento da pedagogia de Frenet e de Jardias, de Vasconcelos,